filha mais bela desse reino. É mesmo. Vocês não me convidaram. Quando a princesa completar 15 anos, espetará seu dedo no susto de uma rota e morrerá. A princesa não morrerá, apenas dormirá um sono profundo até que um beijo do príncipe a despertará. Eu ordeno que todas as rocas sejam destruídas e que as fadas protejam a princesa. Ordeno que todas as rocas sejam destruídas e que as fadas protejam a princesa.